Uma imagem do velho mundo. Parece até com sonora. E tem algum tipo de estrutura de metal. Aquele mirante antigo parece conhecer. Posso tentar alinhar a imagem de lá. Acho que tô quase no lugar certo. Agora foi. Oh, me viram aqui.
Vou levar para um tintureiro. Uma ruína do velho mundo. Deve ter algo de útil. Eu podia dar uma conferida lá dentro. Ok. O que tem aqui? Isso pode ser útil. Carrinho antigo. Será que ele ainda se move? Ok. Só vai até aqui. O que será que isso faz? Pelo visto, isso controla os trilhos. De relíquia ali. Um momento. Bora mover isso aqui. Pronto. Uma chave de dados. Devem ser dados úteis. Agora sim. Precisa de um código. Eu encontrei uns dados que talvez sejam úteis. Agora.
eles ficaram alinhados com a parte curva. Consegui. Outra daquelas relíquias. Vou deixar isso guardado por enquanto. Pode ser útil depois.